gente! Hoje nós estamos aqui em Myrtle Beach. É uma praia que tem em South Carolina. Olha a vista que nós temos. Oh, gente! A vista. Dá pra ver o mar daqui. Nós vamos fazer um monte de vamos fazer um monte de coisa, vão filmar para vocês verem como é que é aqui. Quantas vezes você já veio aqui? Não dá para contar, não. Você gosta de vir aqui? Uhum. Qual a coisa mais favorita que você gosta de fazer aqui? Go-kart. É um carrinho de corrida que dá pra andar. Você faz corridinha, né? É. É isso que eu gosto mais daqui. Mas tem um monte de coisa também pra fazer aqui em Myrtle Beach. Uhum. Tem... Ali tinha uma roda gigante e eles tiraram, parece que estavam falando alguma coisa. Aí ele tem um parque de diversão e do outro lado tem mais coisas para fazer também. Vai ser bom. Quantos dias você vai ficar aqui? Quatro. Uhum. 4 dias. Oi, Enzo. Oh. Oi, Enzo. Aham. Enzo. Agora eu vou mandar vocês pro próximo clipe. Olha, gente, nós ia sair pra comer, mas tá chovendo, então não dá pra ir mais. Vamos brincar do jogo aqui de tubarão. Aí se nós tem que usar isso aqui, uma vara de pescar. Aí nós joga o dado. Aí qualquer que, ó, agora deu 2. Mas se dá no 1, nós pega 1. Se dá no 2, nós pega 2 peixes. Aí se esse tubarão pula e pega nós, aí o jogo já acabou. E você perde. Uhum. Aí mais a outra pessoa ganha. Ok. Pronto, Enzo? Vamos, Enzo. Eu e o Enzo vamos jogar junto agora. Uhum. Ready? Uhum. Quem vai primeiro? Eu ou você? Me? Me? I don't want to try to pop. Deu 2. 2? Agora eu vou pegar 2. What? I'm standing up. The popsicle? Ok, Enzo. Ok. Pega. Ok. Você tem medo, Enzo? Uh-huh.
tirar um. Doença tá com medo. Por isso que ele vai pra longe. Dois? Aqui, senta aqui. Não. Vem, toma. A sua vez. Sua vez. Sua vez. Vem. Toma. One. Deu um. Say my last.